Gabriel aqui fazendo o prato dele, né? Lógico. Essa feijoadinha aqui, só linguiça. Aqui tem a bela salada. O pratinho dele aqui do meu garoto. O macarrão. A farofinha. O arroz. E aquela galinha. Oh, glória, gente, ó. E aí, dessa galinha, você pula pra aqui, ó. O Fih e a Nora chegam daqui a pouco pra comer. Nossa, tá isso aí tudo. Me respeite. Vai almoçar, menino, vai. O menino que vocês ama e adora da internet é Victor Gabriel Ramos de Santos. Pois é, pessoal. Aí, ó. E, tô nem aí, tá? Vai sair a música, eu tô nem aí. Obrigada, Silva, por esse almoço, que me faça muito bem. Na minha casa, na de vocês também, que Deus nunca deixe faltar um pão de cada dia. Na casa de vocês, saúde, paz, prosperidade, sempre. E obrigado por estar com nós nesse canal. O canal que é de vocês, tá? Obrigada, minhas veteranas, meus veteranos, meus novos inscritos. Obrigada. Que Deus abençoe vocês poderosamente, tá? De coração. Desejo pra vocês aquilo, tudo que vocês me desejam. Assim, ó. Tipo essa farinha aqui. É assim que eu desejo na vida de vocês. Multiplicação. Tá bom? Obrigada pelo carinho de todos. Ai, pai, chama. Chama a mãe. Chama a mãinha. Que eu vou daqui a pouco.